In this interview, we had the privilege of exploring the world of vision therapy with Dr. Henrique, president of the Union of Portuguese Opticians and Optometrists. We met Dr. Henrique at the International Congress of Optometry and Contactology at the home of Benfica Football Club, the amazing Estádio da Luz. Discussing advancements in this field, we of course focused on the AmblyoPlay vision therapy solution. Dr. Henrique guides us through its innovative approach, effectiveness, and advantages compared to traditional methods. Let's jump right in. Muito bom dia, muito obrigado por nos dispensar estes minutos. Dr. Henrique, como pode explicar o AmblyoPlay e como ele difere dos tratamentos tradicionais para ambliopia e outros problemas binoculares? Através da digitalização dos procedimentos. Portanto, nós temos, faz-se terapia visual há imensos anos, não é? Desde que começou a optometria, que é uma das partes do tratamento do optometrista, para além das lentes, é a terapia visual. E, portanto, os métodos tradicionais estão a ser substituídos por métodos digitais, portanto, e isso, obviamente, que faz mais sentido nos dias de hoje para todos, para as pessoas e para os profissionais. Tem algumas histórias do sucesso ou resultados notáveis que tenha observado em pacientes que usaram o AmblyoPlay na terapia visual? Sim, tenho um caso recente de uma senhora com 40 anos, à volta de 40 anos, que via 2 décimos de um dos olhos e 10 décimos do outro, portanto uma ambliopia profunda, pode-se já chamar profunda, de um dos olhos, e que no espaço de um mês recuperou a visão desse olho para 100%, portanto ficando neste momento com a visão binocular e com os dois olhos a funcionar de igual modo. E como acha que o AmblyoPlay contribuiu para os resultados do tratamento, nesse caso, por exemplo? Contribui de uma forma relativamente óbvia para os profissionais, que tem a ver com o facto das pessoas poderem exercitar os olhos todos os dias, portanto, ou seja, treinar os olhos todos os dias, e não de vez em quando, 2 vezes por semana, 1 vez por semana, à medida que as pessoas podem ir à clínica. Portanto, neste caso, com o controle do optometrista, as pessoas passam a poder treinar todos os dias, portanto, melhorar, portanto, fazer a terapia todos os dias, e isso é fundamental para uma recuperação muito mais rápida. E como acha que os aplicativos de terapia visual, como por exemplo o AmblyoPlay, podem ajudar os profissionais de saúde visual, sejam eles médicos, sejam eles optometristas? Ajuda, tem muitas vantagens. Tem a vantagem de nós podermos ter em tempo imediato resultados. Não é? Portanto, se eu estou a fazer um seguimento de uma pessoa, vamos imaginar a questão de um olho ambliope, não é? Portanto, eu, em vez de fazer avaliações, sei lá, de 15 em 15 dias ou de mês a mês, o AmblyoPlay dá-me uma avaliação à medida que a pessoa vai fazendo a terapia. Portanto, ou seja, diariamente eu posso ver a evolução, se há evolução, se não há evolução da pessoa. E do tratamento que estamos a ministrar. E, portanto, isso é uma inovação grande nesta área, sem dúvida, e importante. E em situações de tratamentos mais longos, como é que aborda a motivação e o envolvimento do paciente durante toda a terapia visual, especialmente quando usam este tipo de aplicações? A motivação, temos que a comparar da mesma forma que a comparei há pouco com os métodos tradicionais. Aqui ainda faz mais sentido essa diferença, não é? Porque nos métodos tradicionais, por exemplo, para dar um exemplo de um anaglifo simples,
Portanto, a pessoa está constantemente a fazer a mesma coisa, a ver a mesma imagem. O método digital, e neste caso o AmblyoPlay, o paciente é como se estivesse a fazer um jogo no smartphone ou no iPad. E, portanto, é muito mais divertido, é muito mais apelativo e muito mais fácil da pessoa fazer este tipo de exercícios durante muito mais tempo até, não é? A maior parte das pessoas com os métodos tradicionais cansa-se de fazer a terapia e muitas vezes desiste de fazer a terapia. E então, se for terapia em casa, então ainda pior, até porque nós, profissionais, não a conseguimos controlar se a pessoa faz, se não faz. E com este método nós não temos esse tipo de problemas. Portanto, esse tipo de problemas acabaram. Então considera que o uso do AmblyoPlay dispensa a intervenção de um profissional de saúde visual? Não foi isso que eu quis dizer. Portanto, de maneira nenhuma, o profissional tem que fazer o seguimento da terapia que indicou à pessoa, tem que fazer as avaliações e de vez em quando, não é, regularmente, tem que ter a pessoa junto de si para avaliar noutras vertentes e ver se realmente está tudo a correr como ele quer, não é? Porque, no fundo, o profissional é que vai indicar a necessidade ou não da pessoa fazer este tipo de tratamento. E com quais avanços ou inovações no campo da terapia visual, neste momento, o Dr. Henrique se entusiasma mais? É fácil de responder. Com a optometria desportiva, portanto, com o treino visual desportivo, e acho que tenho a certeza que a AmblyoPlay vai evoluir nesse campo, porque faz muita falta, não é? Portanto, aliás, estamos no 2º Congresso Internacional de Visão Desportiva e, portanto, ficar-me-ia mal não apelar para esse passo, não é? O passo de preparar algum tipo de material para poder ser utilizado com desportistas, em plataformas maiores, obviamente, mas acho que isso é... Vai ser um sucesso, não tenho dúvidas, se acontecer. E sendo pioneiro em Portugal a desenvolver a área do treino visual desportivo, imagina-se a utilizar o AmblyoPlay ou outro tipo de aplicação com os seus atletas? Sim, portanto, eu já o utilizo, não é? Com outro tipo de produtos. Mas eu tenho a noção de que se o AmblyoPlay se dedicar a esta área, que as coisas poderão melhorar muito em relação àquilo que existe no mercado. Para terminarmos, como é que o Dr. Henrique imagina a evolução da terapia visual e que impacto ela terá no campo da optometria no mundo inteiro? Bom, aqui estamos a falar, efetivamente, de plataformas digitais que podem facilitar muito a vida aos optometristas e aos outros profissionais de saúde. Muitas vezes a dificuldade de entrar neste campo são a quantidade de materiais diferentes que se têm que adquirir. Com o AmblyoPlay, portanto, nós temos uma plataforma que praticamente não vai ser necessário investimento noutros produtos, às vezes até de menor qualidade. Portanto, eu acho que isto vai facilitar imenso e cada vez vão existir mais profissionais de saúde a ministrar e a aconselhar exercícios de terapia visual através destas plataformas. Por outro lado, também... acho que é muito importante se pensar que os olhos devem ser treinados todos os dias. Portanto, as pessoas fazem, provavelmente levantam-se todos os dias, a cada dia vão dar uma caminhada, vão correr, vão para o ginásio, e os olhos também precisam disso. E, portanto, treinar os olhos 5 minutos por dia, se for uma plataforma digital, muito melhor, muito mais fácil. A pessoa liga o ecrã e exercita os olhos 5 minutos e pronto, faz a sua ginástica ocular diariamente, que é fundamental para a melhoria das habilidades visuais. Muito obrigado. Um gosto, um bom dia. Foi um gosto.